Começando mais um vídeo aqui no canal, gente, finalmente, depois de tantos pedidos no meu Instagram e aqui também no canal, eu vou começar um projeto juntamente com vocês pra, assim, ajudar mesmo, que agora é a reta final, né? Já estamos no final do ano, o que, vamos dizer assim, o que foi feito já foi feito, o que não foi feito, não dá pra fazer mais muita coisa, mas dá ainda pra mudar alguma coisa assim, tá? Não dá pra fazer aquela revolução, emagrecer muitos quilos, ficar shapeadona, com muita massa magra, isso não, realmente não. Mas dá pra fazer um ajustezinho aí pro verão, pra praia, dá pra fazer com certeza. Então, a minha ideia é propor pra vocês um projeto de 21 dias. Dizem que 21 dias é o tempo que leva pro nosso corpo se adaptar aos novos hábitos, sabe? Então, se você se alimenta saudável durante 21 dias pra você continuar, depois né, o corpo já vai estar bem melhor adaptado, né? Você não vai mais sofrer tanto quanto nesse período de 21. Atividade física também. E a ideia aqui é fazer 21 dias corridos sem errar. 21 dias se alimentando certo, mesmo nos finais de semana. 21 dias se alimentando da melhor forma possível, comendo uma quantidade de proteína considerável que o seu corpo precisa, comendo fibras, os minerais, as vitaminas que o nosso corpo precisa, né, como forma de saladas, de verduras, de legumes, de frutas. Comendo uma alimentação basicamente limpa, uma alimentação bem saudável durante esse período, sem errar. Eu digo todos os dias, 21 dias, até mesmo nos finais de semana. E todos os dias também fazer uma atividade física, principalmente o cardio. Ah, Amanda, mas eu já faço cardio, já faço aeróbio. Então você vai aumentar um pouquinho mais pra dar aquele up ali no seu gasto. Então assim, vou junto com vocês, me proponho aí junto com vocês esses 21 dias, trazendo aqui no canal, mostrando aqui no canal todos esses dias. Não vai ser fácil. Vai ser assim, um tanto quanto desafiador, tá? Mas vamos lá. Tô me propondo a fazer isso com vocês, por vocês. E sabe o que é o mais legal? A premiação, gente. No final... Acabou o espaço na câmera aqui, voltando. Essa ganhadora, no final desses 21 dias, ganhará 21 prêmios, gente. Apenas 21 prêmios. Vocês têm noção? É pra dar aquele incentivo pra você que quer fazer alguma coisa diferente. É um super incentivo. São vários prêmios. Eu estou conversando com todos os meus patrocinadores, mas com certeza vamos ter patrocinando esse projeto Vital Bela, shampoos maravilhosos, a Athletic, tá? De equipamentos e aparelhos de academia. Olha só que presentão, tá? Vamos ter a Oficial Pharma com vários suplementos aí. Vamos ter Growth também, com muito whey de qualidade. E também as barrinhas da Bo. Assim como todos os outros projetos, pra eu escolher a vencedora, né? A ganhadora do melhor resultado nesse curto período de tempo, mas a gente vai conseguir um resultado bom. Eu tenho certeza que sim. Eu tenho que avaliar, né? Receber por e-mail e ter algumas regrinhas pra poder participar. Assim como no último projeto, tem que adquirir o guia de 8 semanas da dieta flexível. Gente, a partir de hoje, tá aqui no primeiro link na descrição, a partir de hoje, gente, já está com 50% de desconto. Veio a calhar agora com a Black Friday, então é só comprar o seu guia. No final você vai ter que provar que você comprou o guia pra estar participando de fato, concorrendo aos 21 prêmios também, entrando nesse projeto. Então é comprar o guia. Segunda coisa, tirar as fotos, gente. Foto. Parede branca atrás, biquíni preferencialmente preto, biquíni ou top e shortinho, uma parede branca na vertical, tá? Você localiza seu celular mais ou menos na altura da sua barriga, né, do seu umbigo, que pega o seu corpo inteiro, da cabeça, não precisa pegar seu rosto necessariamente, do terço inferior da sua face pra baixo até os seus pés, né, pra ver tudo, o seu corpo inteiro. De frente, de lado, com os braços levantados, de costas, com os braços abaixados, e o outro lado com os braços levantados também. É isso, gente. Tem que seguir essas regras. Com uma boa iluminação, para que a gente consiga enxergar bem esse antes e depois. E principalmente, gente, não esqueçam, pelo amor de Deus, a plaquinha. Plaquinha branca, escrito a data. A data que tem que ser 21, né? Hoje, gente. O vídeo está saindo hoje, tem que ser hoje. Dia 21/11, vai até dia 11/12. Então, assim, são 21 dias corridos pra gente, ó, fazer dar super certo, sabe? Não mandem as fotos soltas. Faça uma montagenzinha colocando ela.
frente, costa, lado, lado. E a outra foto do depois, frente, costa, lado, lado. E é isso, você já vai estar participando. É claro que hoje é dia 21, vocês já vão estar vendo esse vídeo. Muitas pessoas vão começar no dia de amanhã, né, dia 22. Então lá no final eu vou deixar ainda uma semaninha de folga para quem começar um ou dois dias depois para entregar as fotos, para eu avaliar e premiar a ganhadora. Mas é isso, fazendo essas coisas, comprando o guia, tirando as fotos de início, você vai mandar um e-mail nesse e-mail, amandacurvelo.aronez@gmail.com, com essas suas fotos de início, com a plaquinha bonitinho e também com o print da sua compra do guia de 8 semanas de dieta flexível. Feito isso, você já está participando, tá? E aí lá no final desses 21 dias, vocês vão fazer as mesmas fotos, frente e costas, lado a lado, e mandar nesse mesmo e-mail, responde esse mesmo e-mail para eu conseguir ver a foto do início e a foto do depois. E é isso, gente. Eu estou com 68,3 quilos, sim, e um percentual de gordura de 28. Fui considerada a falsa magra, tô magra, aparentemente magra, nas fotos magra, tudo magra, mas na avaliação física das 7 dobras cutâneas, eu estou com 28% de gordura, isso é bastante. Eu sei que eu tenho, eu consigo pegar uns nacão de gordura, eu já fui seca, fina, já competi no fisiculturismo, né, quem me acompanha aqui mais tempo sabe, já fui muito sequinha, mas agora eu estou realmente com um percentual de gordura um pouco mais elevado, de roupa não aparece, é a tal da falsa magra mesmo. E é algo que realmente tem me incomodado, sabe, me incomodado bastante. E eu quero mudar isso, sabe? Eu vou fazer esses 21 dias com vocês, trazendo aqui no canal esse conteúdo pra gente fazer juntas. Ah, é só pra mulheres, tá? Mulheres de todas as idades, de todos os tamanhos, idades, alturas, cores. É pra todas as mulheres. Então eu vou fazer aqui com vocês, juntamente com vocês, esse projeto. Trazer, relatar aqui no canal. Pra incentivar também, pra gente ir juntas nesse caminho. E lá no final também quero fazer minha avaliação física. Eu não vou pedir pra vocês nada disso. É uma questão pra eu avaliar, né, minha própria evolução. Então eu tô com 28% agora. Eu pretendo baixar aí pelo menos uns 3% de gordura nesses 21 dias. É possível, eu tenho certeza que é possível. Baseado em tudo que eu já fiz, assim. Então vamos lá, gente. Vamos lá. São só 21 dias, meu Deus, de uma vida inteira. Agora na Natal tá chegando, a gente vai ter aquela comilança de final de ano, é Natal, é Ano Novo, festa, amigos, cerveja, bebida, então não custa ali, dá uma seguradinha ali, 21 dias, gente, que são 21 dias, sabe, não é nada, vamos lá, vamos junto nessa e vamos conseguir fazer esse projeto, vai ser super legal. Não sei se eu tô esquecendo alguma informação. Se eu estiver esquecendo alguma informação, eu vou deixar pinado no primeiro comentário aqui. E nesses 21 dias eu vou compartilhar minha vida e também vlogar, né? Vai ser um vlog mostrando minha vida de forma geral. As meninas, o Gabriel, tudo que a gente fizer durante esses 21 dias corridos. Então, assim, senhor, mas vamos lá. E eu espero que vocês acompanhem aí, que participem principalmente, que eu acho que vai ser, ó, uma virada de chave e, assim, uma pisada no acelerador pra mostrar pra gente mesmo que a gente pode, sabe? Porque final do ano vem aquele break ali, né, das comidas erradas de final do ano, mas janeiro já começa e aí você vai saber que você pode recomeçar e fazer de novo e, enfim. E também pode não perder o resultado desses 21 dias, né? Tudo vai depender de você. Mas é isso, gente. Eu espero que vocês tenham curtido esse projeto. Eu pretendo fazer da melhor forma. Pretendo trazer aqui no canal e incentivar vocês da melhor forma. E é isso. Se você curtiu esse vídeo, deixa seu like, comenta aqui embaixo. Se inscreva no canal e a gente se vê no próximo vídeo. Valeu!